É o nosso encontro semanal 1240 que se inicia. E hoje vocês vão ver um programa especial, 40 anos da Fetiche Modas e lançamento da coleção Primavera-Verão. Aniversariantes: dia 1º, Aurizinha Gasparini. Dia 2, Moacir Tonani. Dia 2, Isabel Sabino Grandini. Dia 2, Ed Mendes. Dia 4, Hélia Magna. Dia 6, Rosângela Gotardella. Parabéns a todos. Fomos gerados na mais bonita das esperas. E ao nascer, ganhamos de presente a vida. Para desfrutá-la é preciso apenas uma coisa: saúde. E colocarmos em prática a nossa vocação, que é cuidar. Hospital Unimed Ribeirão, um marco na saúde de todos nós. Nilda Latuf Najar, proprietária da Fetiche. Nilda, tintim, felicidades. Obrigada. Hoje você está comemorando 40 anos de loja. 40 anos de loja, Nilza. Estou muito feliz, porque eu estou, assim, lotada de amigas mesmo, sabe? Não só clientes, mas muitas amigas vieram comemorar comigo os 40 anos de loja. Você não viu, eu fiz várias entrevistas, são mensagens para você, mensagens maravilhosas, porque realmente, Nilda, eu falo que nós temos 5 dedos na mão e eu tenho 5 amigas, uma delas é você. Muito obrigada, querida, eu me sinto muito lisonjeada por isso, viu? E você pode ter certeza que é recíproco. E olha que você é mais importante que o governador Geraldo Alckmin, porque eu estava lá na FenaSucro, ele ia chegar às 4h30, eu falei, não, meu compromisso com a Nilda é às 3, então eu vim para cá. Olha, eu sinto não poder falar para ele pessoalmente e ser privilegiada, mas eu te agradeço pela sua consideração, viu? Porque você é muito amiga e muito querida. É, como você fala, eu sou a... Porque antigamente você tinha uma que vinha todo dia aqui, que é a... A Sinira Said. A Sinira Said. A Sinira se foi, né? Foi. Infelizmente, que eu adorava, era uma amiga também do coração. E eu fiquei no lugar dela, que eu venho todo dia. Você ficou no lugar dela, graças a Deus, pelo menos eu tenho você, né? É. E hoje é o lançamento da coleção também, Primavera-Verão. Todo mundo está falando que está maravilhosa. E fale assim o que está usando, as tendências, as cores, como é que é? Neuza, eu fico muito feliz que você sabe que o olhar do povo é o olhar de Deus, né? Então eu me sinto muito honrada em todo mundo estar gostando da coleção, porque realmente ela está bonita. As cores são rosê, nude, azul, azul céu e muita bola, muita listra. Até eu falei que é um pano que antigamente a gente fazia toalha de mesa. É, você me falou outro dia. E realmente tem uma calça xadrez parecendo toalha de mesa, mas está na moda. Então, assim, eu me sinto muito feliz porque realmente eu faço sozinha as compras, né, Neuza? Então eu me sinto feliz, tá certo que meu marido me acompanha, mas ele não entende assim muito de moda. Mas eu faço sozinha, então é sinal que eu tô acertando. Então, muito agradeço a Deus
todo momento por ele me dar esses olhinhos tão bonitos, para eu olhar as coisas bonitas para todo mundo. Então, hoje eu fui lá na Finasuco com esse abriguinho que é dourado, tudo, que combina muito bem com uma feira de bioenergia, de cana, de tudo, né? E todo mundo comentou da minha roupa. Eu estou muito elegante, eu sei que eu estou, porque eu também sei, eu sou vestir. Você sabe escolher. E você sabe carregar roupa. É. Você foi muito elogiada, tanto por esse, como também num evento que você foi, Centro Médico de Ribeirão Shopping. Vieram me cumprimentar pela sua roupa, que realmente estava muito bonita e você soube carregá-la. Viu? Você tem um bom gosto incrível, mas incrível, viu? Fora a simpatia. E ela fala, não vou mais fazer essa salinha aqui e ficar servindo esse cafezinho, pão de queijo, não sei o quê. A Nilda adora tudo isso. Eu adoro. Eu faço isso por amor. Bem dizer, eu fui criada no meio de loja, né, Ney? Minha mãe me amamentava na loja. Então tá no sangue, né? E graças a Deus... Ainda mais árabe, né? Árabe, né? Graças a Deus, Deus me deu uma netinha que eu ponho as coisas assim na mão, ela fica olhando, mexendo, sabe? Fica me apreciando, olhando meus brincos. Então eu acho que alguma coisa vai acontecer também. Porque a Nilda só tem um neto e uma neta. E ela acha que a netinha vai querer as joias. Se não quiser deixar para a netinha, deixa para mim. Ah, com certeza, Nilza. Pode ficar tranquila, vai sobrar. Ô Nilda, mas tá muito bom, tá muito gostoso. E mais uma vez vamos brindar. Você não bebe, né? Não, mas hoje eu vou beber um gole em honra aos 40 anos de loja. Fetiche tá? Modas. Fetiche Modas. Muito obrigada. Parabéns e dê um abraço no Samir, que ele não está aqui hoje. Não, hoje ele não está, mas ele está em pensamento, tá com bom, certeza. Tá. Obrigada. E a Fetiche fica aqui? Na rua 7 de setembro, 1375. Conto com todas as Ribeirão Pretanas e região que me prestigiem, que a coleção está muito bonita. Modéstia à parte, né? E além da coleção, na parte de cima, ela tem roupas com desconto enorme, não é? Tem um bazar e também tenho as roupas de festa, tanto curto como longo. As roupas para madrinha, para mãe de noiva, sabe, formandas. Então... A coleção está muito bonita. E aqui todo dia tem um manobrista. Tem manobrista no local, que isso é muito importante, né, Neuza? Porque aqui está difícil de estacionar. Falando em Samir, ele está chegando aí agora. Ai, que bom, eu não sabia que ele viria. É, uma camisa com era abóbora, eu acho que eu vi. Esse é ele que está aí. De qualquer jeito eu tinha que aparecer. Mas você está mancando também? Tô com, não sei se é hérnia de disco ou nervo ciático, fiz ressonância, agora vou buscar o resultado. É veieira, é veieira. E vocês, Nilda, você está dando entrevista, para de vender um pouco. Samir, eu quero comemorar com você os 40 anos de Fetiche, vamos brincar junto. A gente começou com loja em 77. Foi na Barão do Amazonas, lembra? Foi progredindo, foi indo. Viemos para cá para o levar. Se Deus quiser. Eu fui lá vender publicidade para você, na Barão do Amazonas. Eu lembro disso. Você ficava lá no balcão. Ficava, tinha que trabalhar. Agora eu tô mais fora daqui, a Nilda que tá tocando tudo. Olha, precisa ir, porque a Nilda também já tá mancando, com uma bengala. Ela é praga, isso é praga, é macumba. Parabéns pelos 40 anos. Eu fico muito feliz de ser cliente, de ser amiga, de vir todo dia. Eu falo... Ela conosco. A gente também tem um prazer muito grande ter você com a gente. O tempo todo. A gente considera muito, ó, de longa data. É, você foi meu professor, eu era secretária lá da Associação de Ensino. Foi, é verdade. Isso foi na década de 70. 60. E a filha Nirda morava ali na esquina da Visconde com a Campos Salles, eu a via todo dia. Todo dia. Nós éramos amigas de quase dizer infância, né? Lógico, lógico. Com certeza. Neuza. A gente era feliz e não sabia, né? É. Tempo era bom, a gente era feliz e não sabia. Ah, mas nós estamos muito bem. Graças a Deus, eu tenho que agradecer primeiramente ao meu Deus e aos anjos que estão aqui sempre presentes na minha loja, por tudo que tem feito por nós, pela saúde, pela paz e pela alegria, que isso é o mais importante. Parabéns, minha querida amiga.
Eu já prometi para ela que eu vou trazer uma saca de café para pagar o café que eu bebo aqui todo dia. Para trazer que eu aceito, viu? Não tem onde torrar, não tem onde moer, não, não. Não, eu vou dar um jeito. Porque todo dia eu tenho que tomar uma xícara e meia. Mas é um prazer, viu? Você é sempre bem-vinda. Raquel Nóbrega é cliente fetiche. Há muito tempo, né, Raquel? Há muitos anos, e gosto muito. Acho ótimo. Desde quando ela era lá na Barão do Amazonas? Desde a Barão do Amazonas, sou uma cliente fiel. Gosto. Você só se veste com fetiche ou tem... Às vezes eu vario um pouquinho, mas a maioria das minhas roupas são daqui. A Nilda é uma pessoa incrível, também é amiga, né? Ela é muito amiga, muito generosa. Ela tem ajudado bastante a ONG pela qual eu trabalho. Ela é muito generosa e uma amiga muito fiel. A sua ONG é a... Acredite. Acredite. Você está com uma roupa muito bonita daqui. É daqui da Fetiche, com certeza. Com certeza, adorei essa roupa. Você quer deixar alguma mensagem para a Nilda nesses 40 anos? Eu quero dizer para ela que ela é uma pessoa sensacional e que todas as clientes dela se tornam amigas, verdadeiramente amigas, porque ela tem esse poder de agregar pessoas. Carlinda Musa é cliente fetiche há muito tempo, né? Bastante, desde o tempo lá de baixo. Barão do Amazonas. Barão do Amazonas, é. Você quer deixar uma mensagem para a Nilda nesses 40 anos? Que ela tenha muito sucesso e continue com esse gosto que ela tem. Vera Calil Bianchi e Leda Calil de Sales, clientes fetiche, eu as vejo sempre aqui. Há quanto tempo? Eu sou amiga da Nilda, uns 60 anos, sei lá, desde menina a gente era amiga. A gente era amiga menina, né? Faz tempo. Eu também, nossa. E sempre frequentamos a Fetiche aqui, não perdemos nada. Ela considera a gente como irmã. Ela fala que nós somos irmãs. Você quer deixar uma mensagem para ela, Leda? Ah, que ela continue, né? Que ela aguente isso aqui muito tempo ainda. Vera. Ah, eu também. Felicidades para ela. Deu tudo certo. Parabéns, porque as roupas são lindas. E muito sucesso, né? Como ela falou. Helena Jacó Rigg é cliente fetiche. Você quer deixar uma mensagem para a Nilda nesses 40 anos? Só. Ela é dona de uma boutique excepcional da cidade, mas é uma grande amiga que Deus pôs no meu caminho. Neide Asbeck Felício, cliente fetiche. Há muitos anos, né, Neide? Que nós nos encontramos aqui, né? Há muitos anos, todo ano nós nos encontramos aqui mesmo e hoje eu estou vestindo fetiche. Muito elegante. É, tem que prestigiar minha amiga aqui, aliás a coleção nova está muito bonita, trouxe muita novidade, não há quem não vá querer alguma coisa daqui, porque estão muito bonitas mesmo. Deixa uma mensagem para ela nesses 40 anos de fetiche. Bom, a Nilda é uma irmã para mim, eu amo ela mesmo de coração, ela sabe muito bem disso. E eu desejo para ela muita saúde, felicidades, paz e alegria, porque ela bem merece. Ela anda muito cansada, porque trabalha demais, vem para ela, desacelera. É o mesmo que falam para mim, mas eu não paro também. Se nós pararmos, nós morremos. Eu acho que sim. Eu gosto. Eu falo assim, eu tenho que fazer, enquanto eu estou vivendo, o que eu gosto. A minha vida é essa. É ir, vir, acontecer. E eu sou feliz assim. A minha vida é isso e a minha família. Deise Falcão, cliente fetiche. Encontro sempre a Deise aqui. Ela está fazendo 40 anos, você quer deixar uma mensagem? Ai sim, Nilda, tuas coisas estão maravilhosas, parabéns pelos 40 anos, a loja, parabéns, está tudo muito lindo, maravilhosa, continue desse jeito e muito sucesso. Vera Lúcia Pereira dos Santos, a dona Vera, minha professora de português do Senac. É isso mesmo. Oi Nilda, tudo bom, bem querida? Olha o que eu aprendi com você, Vera. Eu não esqueço jamais. Que bom, que ótimo, bem. Eu te encontro sempre aqui, você é cliente fetiche. Sou há 40 anos, sou cliente fetiche. E desde quando abriu,
eu tenho esse prazer, né? E fiz amigos aqui dentro. E desejo a Fetiche tudo de melhor. Mais que esse 40 se multipliquem, certo? E que eu esteja aqui até quando Deus quiser, certo? Anildo e o Samir, um grande beijo, meus agradecimentos e um abraço para você também, Nilza. É, que também eu conheço você, acho que há mais de 40. É. Olha que eu fiz Senac há muitos anos. Não, tudo bem, mas é isso que é bom. Estamos aqui firme e forte, assim como essa loja maravilhosa. Então, parabéns, Nilda, Samir, por esse empreendimento, não é? E por alegrar as mulheres há 40 anos. Márcia Calil Colucci, também cliente Fetiche e amiga de muitos anos. Desde quando ela fez 15 anos, eu fui na festa dela. É verdade, Neus, uma amizade bonita, que a gente conserva até hoje. É. E muito feliz de ser sua amiga. E hoje, Anilda, eu estou fazendo 40 anos de boutique. Você quer deixar uma mensagem? Eu quero que a Anilda merece toda a homenagem da gente. Porque a gente começou com a Anilda, quando ela tinha a lojinha na Barão do Amazonas, ali... E a gente foi acompanhando e até hoje estamos aqui, sempre bem servida, uma loja maravilhosa, onde a gente encontra as amigas, ela tem as clientes fiéis. E é muito bom estar aqui comemorando com a Anilda dos 40 anos. Lucila Junqueira, cliente Fetiche. Eu vejo sempre essa moça elegante aqui, com esse cabelo alto, bem diferente. Ah, eu adoro a Fetiche, eu adoro a Nilda. Fiz questão absoluta de vir, não tenho parado muito aqui em Ribeirão, mas eu estando aqui, eu dou uma passadinha, e principalmente agora, para cumprimentar ela pelos 40 anos. É verdade. Parabéns, Nilda. Tudo de bom, você merece muito bom gosto, muito sucesso e vai dar tudo certo sempre, porque o astral dela é maravilhoso. É verdade. Não é verdade? É verdade. Obrigada, Lucila. Beijo. Sueli Biagini é cliente Fetiche. Eu encontro a Sueli todo dia aqui, porque eu venho todo dia aqui tomar café, né, Sueli? É verdade, a gente sempre se encontra para um cafezinho aqui, que é sempre um prazer, né? A Nilda é sempre atenciosa e a gente adora vir tomar um café aqui, né? E nesses 40 anos, deixa uma mensagem para ela, aproveite, fala que você tem vontade, que sai aqui do coração. Ah, mas o que eu vou falar da Nilda? A Nilda é uma pessoa extraordinária, a loja dela, a gente não pode nem falar, porque tem tudo de bom. Eu sou cliente, assim, de mais de 30 anos, desde a época da Barão de Amazonas. Então faz 40 já. Quase 40. E que ela continue sendo essa pessoa linda, maravilhosa, fazendo todo esse sucesso e comprando essas roupas lindas que a gente adora. Eliana Clemente, também cliente Fetiche. Eliana, quanto tempo nós nos encontramos aqui, né? Ixi, não sei, acho que mais de 20 anos. Hoje já faz 40. Ah, então, mas faz muito tempo que eu sou cliente dela, adoro comprar aqui e sou bem servida, adoro todo mundo e somos muitos amigos. Ela é muito amiga minha. E eu estou muito feliz de estar aqui participando com todas as minhas amigas desse ensejo. Ana Lac, cliente Fetiche. Aliás, está com uma roupa lindíssima daqui, né? Essa roupa é maravilhosa. A Fetiche é muito jovial, ela traz sempre novidades maravilhosas. E eu gostaria de parabenizar a dona Nilda. Você sabe que no meu coração. E você tem um bom gosto que, olha, é muito difícil de ver. Eu gosto muito do bom gosto dela, a gente se entende e aqui é um lugar maravilhoso. Eu sempre acho muita coisa linda aqui. Esse macacão é um dos modelos que eu tenho. Ah, mas essa gola aqui com essa pérola, olha que coisa mais linda. É linda. Pérola é comigo, viu, bem? Ah, é, eu também, eu amo pérola. Pérola é muito clássica, né, e usa em todos os tempos, eu gosto bastante. E esse macacão, realmente, eu tenho certeza que foi ela que escolheu.
Porque ele tá muito lindo. Da outra vez ela foi manequim aqui. É, deu uma desfiladinha da outra vez, fui pega de surpresa, mas hoje eu tô mais contida, mais tranquila. Bom, Ana, bom, obrigada. Obrigada a você. Débora Vendramini, nossa educadora. Como você diz, nós somos a mesma geração de gente séria. Gente muito séria. É. E é isso que me traz aqui para abraçar o Samir e a Nilda. 40 anos de fetiche, 40 anos de trabalho, de serviço prestado. E a tradição se forma com consequência. Então, a constância é a consequência que vira tradição. E é uma família tradicional, de gente que sempre nos acolheu, nos recebeu, desde o... da Casa Marte, né? É, o seu Nadinho joga pra cima, brilha, cai no chão, não quebra. Moça bonita não paga, mas também não leva. Ele falava isso. Isso. E a dona Isaura, que era benemérita. Sim. Ele também benemérito, amigo do meu marido. Então eu tenho laços de amizade e tenho muita alegria de dizer parabéns ao casal. Parabéns a essa família que está presente na vida de tanta gente. Olha quanta gente que está aqui, gente bonita, gente boa, gente séria, Neuza. E é por isso que nós estamos aqui. Eu também te agradeço e encontrá-la sempre é um prazer. Eu falo que gente séria, gente brava, nós somos bravas, né? Muito, sempre fomos exigentes, bravas não, exigentes. Duas clientes e duas amigas minhas também, Celinha Pessini e Terezinha Bozo Morelli. Vocês são clientes fetiche, eu as encontro sempre aqui. E como é que é comprar aqui na Fetiche? Também eu quero que vocês deixem uma mensagem de 40 anos para a Nilda. Ó, a Fetiche faz a diferença, né? Você chega aqui, a Nilda... É uma casa, é minha casa, é a continuação da minha casa. Quero cumprimentá-la pelos 40 anos. Que tenha mais 40 para frente, né, Nilda? Se Deus quiser, né? Nós vamos aguentar, Terezinha? Olha, se nós vamos aguentar, não sei. Mas eu tenho certeza do que os que ficarão, que são as mais jovens, vão continuar desfrutando de tudo que tem de bom nessa casa. Que eu acho assim, não é a loja só. É... o casal que sempre recebe a gente com tanta assim, alegria, pode estar com um problema e tudo, mas ele sempre tem uma palavra de carinho. E a gente faz aqui, eu falei um dia para a Nilda, Nilda, isso é um consultório. De psicologia. Psicologia, porque todo mundo vem aqui, dá as queixadinhas, reclama de uma coisa, de outra, troca ideia. E vamos a isso. Parabéns. Vocês merecem, se Deus quiser. No 40 eu não sei, mas acho que os 50 nós vamos nas bodas de ouro. Se Deus quiser, né, Celinha? Se Deus quiser, estamos aqui, né? Firme e forte. Eu pretendo, né? Eu falo que eu tenho mais 10 anos pela frente, quero aproveitar bastante, Terezinha. Idem, idem. Eu também. Ser feliz, né, Celinha? Só ser feliz. É isso que nós queremos, né, bem? Também acho. Get over in la fiesta, don't stop the party. The money makers in the place to be. Get over in la fiesta, don't stop the party. Yeah, to the sexy people in the place to be. Get over in la fiesta, don't stop the party. Elaine Cunha Galli também é cliente fetiche e amiga de... Nós tínhamos 12, 13 anos quando nós nos conhecemos. Depois ela casou com meu colega de faculdade de Direito, Axê. Ficou viúva, como eu tá viúva. E também vem sempre aqui na Nilda, né? Isso, é lógico. É um prazer sempre vir aqui, né? Primeiro pela acolhida dela. A Nilda é muito especial. E depois também pelo que você vê aqui. O bom gosto, o atendimento das meninas, sempre as novidades, é muito bom. Quer dizer, além de você vir para ver coisa bonita, você encontra, assim,
E hoje, principalmente, né? Pessoas conhecidas, é tão gostoso. A gente conversa um pouco, né? É o mundo que todo mundo está lá no celular, aqui você olha no olho, conversa, ela dá conselhos, que eu falei que ela é psicóloga, né? Ótima, né? Ah, ela está sempre igual, com esse astral maravilhoso. Eu sou fã dela. Acabei de fazer uns elogios, ela falou, ah, não precisa já. Falei, não, não é exagero. É isso mesmo, você é tudo isso mesmo. Elaine, é um prazer encontrar todas vocês aqui, viu? Prazer foi meu, Nilza. Beijo, bem. Marta Andrade, ela também é cliente fetiche. Eu conheci a Martinha aqui na boutique, sempre procurando coisas novas. É de uma elegância, eu falo que é uma cheinha elegante, né? Concordo, cheinha elegante. 35 anos que eu uso roupa da Fetiche Modas. Amo de paixão. E o que, que você fala para ela de uma mensagem, auspiciosa sobre esses 40 anos? Eu quero que a Nilda fique mais tempo na loja para a gente poder vir aqui, curtir, comprar roupas lindas. Que Deus dê muita saúde para ela, que eu adoro a Nilda. Tá bom. Beijo, Martim. Naide Roberti, cliente fetiche. A Naide, amiga de muitos anos, aliás, eu era amiga do marido dela, o Antônio Sivaldi Roberti, que foi meu professor. E depois eu fiquei amiga dela. Naide, você é cliente fetiche por quê? Olha, em primeiro lugar, que a dona da Fetiche é uma educação, recebe a gente muito bem, com muita delicadeza. As roupas são maravilhosas e para todo tipo de pessoas, tanto pessoas mais jovens como pessoas de mais idade. São roupas lindas, duráveis e sempre modernas. E eu quero dar os parabéns para a Nilda por fazer 40 anos de fetiche. Nossa, você está falando muito bem. Parabéns. Adoro essa danada aqui. Eu também, aí você fica verdadeiro.